Jogos Indie em promoção no Hype. Esse é o resultado da última fase da Operação Leva Jogo. Boa noite, meu nome é César Brasil e bem-vindos ao Conexão Hype. Começando com uma notícia boa aos amantes de RPG. O aclamado jogo brasileiro Chroma Squad se encontra com 15% de desconto e sai por R$ 23,79. Enquanto Knights of Pen and Paper também sofre queda e sai a R$ 33,29. Agora tirem as crianças da sala, pois os jogos indies de terror também estão em promoção. O arrepiante The Fan está saindo a R$ 12,49 após 17% de redução e promete atrapalhar o sono de muita gente. Knock Knock também foi afetado e está saindo por apenas R$ 16,99. Lembrando que o Early Access de Dead Cells também está com 15% de desconto e sai a R$ 27,99. É isso aí, pessoal. Obrigado por acompanharem as fases da Operação Leva Jogo e nos vemos em breve. Hype. Jogos Steam com segurança e preço baixo.